Parece inacreditável, mas é isto mesmo que acontece em Portugal. Vejam a capa de hoje deste jornal, do Correio da Manhã. António Costa tem à sua espera 31 mil euros por mês. Isto é o estado da nossa política, esta é a casta de interesses que nos domina hoje. São ministros, antigos primeiros ministros, antigos presidentes, saem de Portugal, deixam o país num estado miserável e vão para um exílio dourado num sítio qualquer. Neste caso, Bruxelas, 31 mil euros por mês, depois de ter deixado o país no estado em que deixou, a saúde no estado em que deixou, a justiça no estado em que deixou, enfim, tudo o que vocês sabem. Isto é a política em Portugal, é a casta dos privilegiados. É contra estes que nós temos lutado, é contra estes que nós temos que lutar. Ainda hoje vimos outra notícia, que podem ver aqui, um antigo ministro também, socialista, claro, foi para uma sociedade de advogados onde já tinha interesses há muito tempo. Foi noticiado hoje. É este o caminho que eles querem sempre fazer. Vêm para a política não para servir os portugueses, não para mudar o país, mas para se beneficiarem eles próprios, para enriquecerem eles próprios, para garantirem a sua vidinha. Eu não sei o que é que vai acontecer com António Costa ou não, mas vejam isto. Um homem que deixou o país como deixou, vai agora ganhar 31 mil euros para Bruxelas. Esta é a casta de privilegiados contra a qual nós temos que lutar. É este sistema de interesses contra o qual o Chega tem que lutar. São estes homens e mulheres que fazem o sistema que nós temos mesmo que eliminar da vida pública e política portuguesa. Caso contrário, este nunca será o país rico, os portugueses nunca terão aquilo que merecem. Isto é uma vergonha para Portugal.